tudo bem com vocês? Eu estou ótima. Olha que visão linda que vocês estão vendo aqui. Olha que coisa mais linda. Olha, uma mais linda que a outra. Amei essa produção aqui. Como eu falei para vocês, que eu tenho 200 panos de prato aí para entregar, né? Leila, você já fez 200? Não, meus amores, calma aí. Não fiz os 200 ainda não. Aqui tem um pouco aí dos 200 aí, tá bom? É, que isso aqui já vai. Eu vou entregar já pra dona. Amanhã ela já vai estar vindo aqui buscar. Por isso que eu já vim gravar esse vídeo aqui rapidinho pra vocês, pra mostrar pra vocês. Mas antes de tudo, você vai primeiro se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, combinado? E se você já é inscrito, já deixa o like e no final desse vídeo aqui deixa o seu comentário, tá bom? Se você não me conhece, prazer, meu nome é Leila Matos, sou responsável aqui pelo canal Vitrine do Crochê com Leila Matos. Meus amores, sejam todos bem-vindos aqui ao canal. Olha só, deixa eu dar uma arrumadinha aqui na câmera para vocês verem melhor. Que visão linda, né? E olha, eu me apaixono. Todo mundo sabe que eu amo fazer barradinhos em pano de prato. Amo criar bicos novos. Tem muita aula nova aí que tá indo programada para ir pro canal aí. Vocês vão amar fazer esses biquinhos aí, tá bom? E lembrando que tem uma playlist aí na descrição do vídeo para você confeccionar essas lindas peças também. E ganhar um belo didinho aí, porque pano de prato dá dinheiro, viu? Vale a pena você fazer pano de prato para vender. Você que é empreendedora aqui na arte do crochê, pode incrementar o pano de prata aí na sua lista de pronta entrega que você vai se dar muito bem. Palavra aqui de crocheteira. Mas antes de eu mostrar os panos para vocês, sei lá a quantidade que tem aqui, eu tenho uma grande novidade para vocês. Meus amores, vocês sabem que eu sou criadora do meu primeiro curso aí online, Ateliê do Crochê, né? É um curso maravilhoso, com peças maravilhosas, muito bônus que eu trouxe pra vocês. E este mês dos namorados, mês do amor, sabe o que eu vim trazer pra vocês? 25% de desconto. Só tem um problema. As vagas são limitadas, tem pouquíssimos cursos aí com esse 25% de desconto, tá bom? Eu vou deixar o link fixado aí no primeiro comentário. Então você corre lá, clica no link e bora crochetar com a Leila Matos. Dá de presente, ó, tem biquinhos de crochê lá também, aulas inéditas, exclusiva lá no curso, viu? Não vou falar muita coisa não, ó, tem peseira, tem capa para almofada, tem jogo para a cozinha, tem centrinho de mesa. Olha, é muita aula mesmo. Ponto fantasia que você vai poder fazer caminhos de mesa com ele, cachecol. Olha, tem coisas lindas, lindas, lindas. Acabamentos perfeitos. Você vai amar ver este curso, adquirir este curso. Então não perde tempo não, tá bom? Então vamos voltar aqui para o nosso tema aqui, que é a minha mega produção de panos de prato. E sabe quantos panos de prato eu fiz aqui? 50 unidades. Aqui tem 50 unidades que eu já vou entregar. 50 das 200, tá? Então eu já corri aqui. Olha, meus amores, corri para gravar esse vídeo rapidinho para vocês. Como que ela vai vir amanhã? E talvez nem ia dar tempo de eu gravar. Como eu tava fazendo outras coisas, gravando outras aulas, parei tudo. Para, porque ela me mandou mensagem perguntando: Leila, tem algum pano pronto já? Que os que ela levou, ela já vendeu. Então, eu falei, tem sim, tem 50 unidades aqui pronta, pode vir buscar. Aí, como ela falou que não é vir buscar hoje, mas vir buscar amanhã, então, eu já vim, corri, parei o que tinha, falei, tem que gravar, mostrar essa linda produção aqui para minhas inscritas, né? Então, eu vou mostrar aqui para vocês, tá? Não sei se eu vou mostrar um por um aqui, porque são 50 panos, meus amores, 50 panos. Olha só que visão linda, abri o zoom aí para vocês verem, olha que coisa mais linda. 50 panos, todos feitos com linha de polipropileno. Tem bicos diversos. Eu fiz 5, 10, 6, 2, 1. Fiz vários bicos aqui, sabe? Pra eu não enjoar. Porque eu gosto de fazer pano de prato. Mas o meu problema é, eu não gosto de fazer um bico só. Eu tenho que sempre estar inovando. Aí, como eu gravei aula, tudinho. Então, aí tem bico diferente. Tem bico que já tá no canal aí. E por isso que. Por isso mesmo que você tem que olhar a playlist, tá bom? Agora deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, eu separei 5 pilhas aqui, tá vendo? 5 pilhas, cada um tem 10. Então, eu vou separar aqui e vou mostrar. Não vou ter miséria de mostrar, não. Vou mostrar, porque o que é bonito é pra se ver, né? O que é bonito é pra se ver. Então, eu vou mostrar pra vocês verem aqui essas belezuras aqui que eu criei pra vocês, tá bom? Ó,
Um mais lindo que o outro. Deixa eu arrumar um lugar aqui para mostrar bem bonito aqui mesmo. Eu acho que isso aqui tá bom, né? Minha bancada aqui. Eu fico meio atrapalhada, meus amores, mas a gente vai se virando aí, tá? Vambora. Olha só. Olha esse aqui. Olha que coisa linda. Maravilhosa, né? Olha mais uma aqui. Que lindo. Todos esses bicos, meus amores. Dá pra tá dando pra ver os bicos? Opa, deixa eu mostrar aqui, ó. Todos esses bicos, agora fica melhor. Todos esses bicos tem disponível aqui no canal Vitrine do Crochê com Leila Matos. Então, ó, aproveita, já clica aí no link aí das playlists. Salva essa playlist pra você, que é uma playlist valiosa, viu? É playlist de bico de sucesso. Sucesso de vendas, tá? Olha só que coisa mais linda. Tá? Fiz bem combinando aí as cores, tá? Pra a minha cliente vender tudo, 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 tudo com a bip, piscar de olhos aí, rapidinho aí. Tá bom? Ah, lembrando, se você quer adquirir os meus paninhos pra venda, tá? Você quer revender as minhas peças? Ó, meus amores, vou deixar o meu WhatsApp aí na tela, aonde você vai entrar em contato comigo aí e vai falar a quantidade de peça que você quer. Já vai mandar o seu CEP, tá bom? Agora, se você quer comprar pra você uso próprio ou presentear, o meu kit tá saindo 10 unidades por apenas R$80. Olha só. São panos pé de galinha, tá? Muito bonito. As estampas maravilhosas. As linhas são feitas... É linha de polipropileno, tá bom? Todos eles linha de polipropileno. Agora, se você quer linha de algodão, você conversa comigo que eu faço linha de algodão também. Então, essa aqui, ó. Essa pilha aqui foram 10 unidades aqui, tá bom? Então, essas 10 unidades eu vou separar e colocar aqui. Vamos pegar esta unidade aqui. Deixa eu pegar aqui. Colocar pra cá. Pra não misturar, ó. Aqui tem 10. Deixa lá. Agora vamos ver aqui mais 10. Olha que lindo. Esse aqui, tá? Antes eu não usava muito linha preta não, viu? Mas a linha preta, ela dá um charme tão bonito no pano. Fica tão bonito, tá? Esses panos aqui com linha de polipropileno, você sabe que você pode colocar na cândida, que não desbota a linha, tá? É, pode desbotar a estampa, a linha não desbota. Por isso que as clientes gostam mais de linha de polipropileno, né? Eu prefiro a linha de algodão, mas a cliente que manda, né? Então, a gente faz linha de algodão, linha de polipropileno. Todos esses bicos, todas essas belezuras, meus amores, tem no canal. Você não pode perder, tá? Não pode perder, não. Um mais lindo que o outro. Vocês estão vendo aí, eu não tô falando detalhes, não, porque é muito pano, né? Muito pano vai dar... Esse vídeo vai ficar muito longo aí. Então, só tô mostrando pra vocês, tá? Deixar de... Não vou deixar de mostrar, não. Olha que coisa mais linda. Mais linda, linda, linda de morrer. Ó, a mesma estampa, como vocês estão vendo, tá? Mas aí eu mudo a cor, mudo o bico, dá outra cara, outra roupagem no pano. Tá vendo? No pano. Ó, mais 10. Aqui já foram 20. Vamos pegar mais uma pilha aqui. Olha só. Não dá nem pra perguntar qual que é mais bonito, meus amores, porque a gente tá com pressa aqui, né? Eu vou embalar, deixar embaladinha no meu saco. A embalagem é simples, tá? Porque é pra revenda, então ela já vai pegar esses paninhos aqui, já vai mostrar pras clientes dela. Então, eu não preciso glamorizar muito na embalagem, não, porque é pra revenda, tá? Ó, um mais lindo que o outro, né? Tá babando aí, não tá? Eu sei que você tá babando aí, então tá bom, viu? Olha, quer comprar? Entra aí em contato com o meu WhatsApp. Quer confeccionar? Gostou dos bicos? Quer fazer esses bicos? Maravilha! Entra aí na playlist. Aproveita e se inscreve no canal, porque toda vez que tiver biquinho novo aqui, você vai ser notificada e vai saber que tem biquinho novo aí. Pra quem trabalha com pano de prato, olha, essa playlist aí é ouro. Ouro, ouro, ouro. Olha que lindo. Olha só, meus amores. Um mais lindo que o outro. Se os outros que ela levou já fez sucesso, esses aqui, então, sou suspeita a falar, né? Suspeitíssima a falar. Não posso estar falando muito, não. Ó. Mais 10. Terminou aqui. 30 panos aí, ó.
30 panos aqui, meus amores. Vamos para mais 10, os 40. 50 de 200, hein? Ó, olha esse que lindo. Olha esse aqui do gatinho. Olha que biquinho lindo. Esse biquinho aqui de carreira única tá programado para subir pro canal, viu? Se ele não subiu ainda, tá programado. Então você fica aí de olho, porque tem aula nova de biquinho que eu trouxe para vocês, viu? Eu não prometi que ia trazer aulas novas com essa minha mega encomenda aí? Então, como eu sou enjoada para fazer os biquinhos, então eu faço um... Aí eu faço, no máximo aí faço 100, eu tenho que parar e fazer outro biquinho, porque senão eu fico agoniada. Então, aqui eu vou trazer aulas de biquinhos para vocês. O que eu gosto de fazer, gosto também de ensinar para vocês aí, pra vocês terem uma oportunidade, uma ideia. Até, tem até meninas que fazem um bico só, né? Então, quem sabe aí tem mais um pra sua coleção aí de bicos aqui, tá? Gostou? Bora crochetar. Um mais lindo que o outro. Já estamos chegando aqui na nossa pilha final de 40 panos. Olha só. Esse aqui são 40 panos. 10 em 10. Fechar aqui. Agora vamos para a última pilha de 50 panos. Aqui a última, ó. Olha que lindo. Muito lindo, né? Olha só esse. Olha essa pintura tão bonita. Eu acho tão bonita. Eu amo quem sabe pintar, né? E essa pintura, ela parece que foi pintada à mão. Não parece que é a máquina, né? Que é uma estamparia, não. Ah, as patinhas. Eu não tô falando... Tô mostrando pra vocês, meus amores, mas eu não tô falando muito porque é muito pano. Muito pano. Então, a gente não vai falando muito, não. Deixa aí vocês verem aí um mais lindo que o outro. E bora crochetar comigo, né? Bora crochetar. Lembrando do meu cupom de desconto. Descontaço, descontaço, descontaço. Aí, 25% de desconto no curso Ateliê do Crochê. Sabe por quê? Porque é o mês dos namorados. É o mês dos namorados. Eu tô te dando presente pra você. Aproveita e pede pro maridão, pede pro namorado, pede pro noivo comprar isso aí de presente pra você. Olha, aproveita. 25% de desconto. Ó. Não pode deixar de adquirir. Então, esse aqui é o último dos 50 panos, tá? Ó, meus amores, tá? Eu vou embalar e vou trazer pra vocês embalado agora. Prontinho, olha, já finalizei aqui a minha mega aí produção para vocês verem. Olha só, eu coloquei assim, ó, pilhas de 5, ó. Então, 5, meus amores, eu coloquei assim, pilhas de 5, ó. Então, aqui tem 10, 20, 30, 40. E nesse outro aqui, ó, como eu tô sem saco pequeno, mais 10. Os 50 panos que eu mostrei pra vocês. Então, olha só, já estão 50 dos 200 que eu tenho que fazer, né? Fazendo mais, eu vou mostrando aqui pra vocês. Quer adquirir os meus paninhos? Só entrar em contato comigo. Lembrando que o kit individual de 10 panos, tá? São 10 panos de prato com 10 estampas diferentes e com 10 cores de bicos, tá? Há 10 cores diferentes, de linha também. Não é cor repetida e nem estampa repetida no seu kit de 10 panos. Aqui, como é uma encomenda grande, tá? E é pra revenda, aí tem pano repetido, tem bico repetido, tem cores repetidas, tá bom? Só pra esclarecimento de vocês aí. Então, bora crochetar e depois eu venho trazendo mais produções aqui pra vocês, tá bom? Um beijo no coração, Deus abençoe vocês, até mais. Tchau, tchau.